Este é o aeroporto. Há um balão de ar quente, aviões e helicópteros. E estas são partes de um foguete. Vamos anexar suportes vermelhos ao corpo. Inserir janelas. Uma. Duas. Três janelas de vidro. Instale o motor. Yeah! O foguete está pronto para a decolagem. Veja como ele voa alto! Encontrou um bloco com o número 9! Precisamos de um helicóptero de carga para levar este bloco até o aeroporto. O helicóptero de carga está decolando. Agora ele solta o cabo. O bloco está no compartimento de carga. Descarregue o helicóptero. Excelente! Agora vamos contar de 1 a 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9. Todos os blocos estão no lugar.